deixe escapar! Ah, vamos! Fugindo! Atrás dela! Vamos! Atrás dela! Pule, pule, sua bunda teimosa! Pule, pule! É um abramento do Rajá, seu burro! Lá está ela! Entrou nos arbustos! Agora eu aperto! Eu acerto! Rajá, depressa! O antílope pertence ao Rajá! Ele é muito sábio, poderoso Rajá. Espante-a para cá, grande Rajá. Eu a matarei. Ouro! Ouro! Mágica. É mágica, verdadeira. Atrás dela. Atrás dela. Vamos. Vamos. É maravilhosa. Vamos atrás dela. Ela é mágica. Tem que pegá-la. E eu tenho que pegar o ouro. Vamos! Vamos atrás! Puxe com força, meu amigo. Logo descansaremos. Ela não pode fugir. Vamos! Vamos! Depressa! Caçadores? O Rajá quer o antílope. Estão Agora, caçando árbitro. Você. Ela está do outro lado. Você Vamos. É tão linda, graciosa, Depressa. Nobre. É Ela bela demais para ser caçada. Tenho que escondê-la. Venha. Venha. Esconda-se aqui. Venha. Rápido. Cuidado. Venha. Ela não deve fugir. Hã? Ela não vai fugir. Ouro? Rajá. Calma. É por Eu isso que caçam você. Eles não podem ver isso. Chegam-me. Deve estar por aqui. Os rastros terminam aqui. É verdade. Ajoelhe-se diante do seu rajá. Majestade. O antílope dourado. Onde está? Diga! Oh, grande rajá. Ela passou por aqui e depois fugiu para a floresta através daqueles arbustos. Mas veja, seus rastros terminam aqui. Garoto, eu espero que não esteja mentindo para mim. Majestade, deixe-me cortar sua cabeça. Veja nos arbustos. Vá ver! Temos que ver se ele disse a verdade ou se mente. E se você mentiu para mim, garoto, vou ter que servi-lo aos leopardos. Ah, eles parecem famintos hoje. Majestade, veja, veja. Encontrei isso nos arbustos, moedas de ouro. Então, eu vejo que você falou a verdade, garoto. Isso é muito bom. E por sua honestidade, receberá uma recompensa muito especial. As moedas, dê-me as moedas. Toma. Garoto, por sua honestidade, eu vou lhe dar... sua vida. Afastem os leopardos. Caçadores, para casa, todos. Vamos embora, rápido. Vamos embora. Vamos. O Rajá ordenou, vamos. Obrigada, meu irmão. Você salvou minha vida. Uma gentileza que devo retribuir. O que você deseja? Você não me deve nada. Você é uma alma verdadeiramente generosa. Eu sou Vijaya, o antílope dourado. Vivo nas profundezas da floresta, além da velha cidade, próximo à montanha Corcunda, num lugar onde o bambu verde assovia e a uva passa cresce. Onde 6 ursinhos brincam alegremente, num local protegido pelo poderoso tigre. Se eu puder ajudá-lo, venha até mim e eu o atenderei prontamente. Eu lhe devo minha vida, meu irmão, e jamais poderei abandoná-lo. Espere! Espere! Pegue-a! Segure-a com força! Puxa, Vijaya! Puxa! Vamos, vamos, sua idiota! Você é tão teimosa! Vamos! Olá? Olá? Fiquem quietos! Eu ordeno! Parem! Parem de rir! Você também, criança idiota! Você que é o idiota aqui, eu acho. Oh, garoto imbecil! Por quê? Por que a deixou fugir? Você que me assustou. Você está metido. Diga-me onde ela está, seu pirralho, ou o levaria até seu pai e ele arrancará a verdade de você. Eu não tenho pai. Ora, um órfão.
Pobre pequeno órfão. Diga-me onde o antílope vive. Diga, diga, e lhe darei uma moeda de ouro. Mas eu não quero uma moeda. Então você quer mais uma. Eu vou lhe dar mais, muito mais. Não preciso de suas moedas, nenhuma. Então você acha que o antílope pode lhe dar mais? Diga, onde ela está? Fale, fale, criança teimosa, fale, fale, eu quero saber onde ela está. Vamos, volte aqui, volte aqui, seu moleque. Não adianta fugir, eu sou mais rápido do que você. Eu vou te pegar e você vai se lamentar. Antes vai ter que me pegar. Não ouse fugir de um servo do Rajá. Agora eu te pego. Diga onde está o antílope. Em nome do Rajá, eu ordeno. Agora eu te pego. Não, eles te pegaram. Parem, macacos idiotas. Eu vou voltar para o Rajá. Ai, todos vocês serão punidos severamente. Eu vou lamentar por isso. Eu quero dizer, você vai se lamentar. Eu sou o mais poderoso Rajá do Oriente. Mereço um presente mágico. Todos os outros Rajás têm algo especial, algo grande. O Rajá do Norte, por exemplo, tem o famoso cavalo de madeira que voa graciosamente pelo ar. O Rajá do Sul tem uma esposa mística que pode se transformar num belo pássaro e então pode voar pelos céus. Cobras e flautas não são mágicas. Vai embora, encantador. Vai embora. Ah, traga-me mágica de verdade. Não é tão mal. Pensando bem, esses encantadores são mais chatos que os encantadores de serpentes. Saia, mágico. Ah, se eu pudesse capturar aquele magnífico antílope dourado, isso seria uma verdadeira mágica. Oh, Sayad, meu servo, venha cá. Venha, meu fiel servo, venha. Aproxime-se, porque está tão assustado, Sayad. Não deve ter medo de mim. Venha aqui. Perdoe-me, seja lá o que eu tenha feito. Eu só desejo ver as moedas que você pegou do antílope dourado, Sayad. Minhas moedas? Eu só vou levá-las até o meu tesouro, Sayad. O quê? Não se preocupe. Eu só quero compará-las para ver se suas moedas são de verdade. Rajá, não. Eu vou entregá-las logo para você, Sayad. Você não precisa me seguir tão de perto, seu tolo. Eu sei o quanto você deu duro para recolher as moedas. Ah, dei sim, sua majestade. Para onde as está levando? Para onde está indo? Para onde as está levando? Eu só quero comparar suas moedas com as minhas. Estou feliz em dizer que suas moedas, Sayad, são verdadeiras. Ouro puro. Rajá! O senhor jogou minhas moedas no seu baú, junto com as suas. Ora, puxa, o que foi que eu fiz? Agora, como poderia saber quais são as minhas e quais são as suas? Rajá, por favor, meu ouro. E se eu cometer um erro e lhe devolver as moedas que são minhas? Ah, não tem problema. Não posso fazer isso. Eu não posso dar minhas moedas para ninguém. Ninguém. Ah, mas está de favor, eu tenho uma mula para alimentar e uma esposa. Vai embora.
Minhas moedas me pertencem. Você roubou minhas moedas do Antílope Dourado. Você tem sorte, Sayad, por eu não tirar fora a sua cabeça. Ah, grande Rajá, o senhor não precisa dessas moedinhas quando pode capturar o próprio Antílope. Um rapaz do vilarejo sabe onde pode encontrar o Antílope. Ele pode encontrar o Antílope Dourado? Sim. Traga o rapaz aqui. O Rajá ordenou para que passe ao castelo agora. Eu não entendo, eu não fiz nada errado. Cumpram o seu dever. O que foi isso, você viu? É um tigre! Corra! Salve-se! Salve-se! Que belo gatinho! Guardas, me salvem! Eu não! Essa não! Me deixe em paz, por favor. Não tenha medo. Não tenha medo. Eu tenho medo. Eu não quero morrer. Saia daqui. Saia. Volte para a floresta. Você não é bem-vindo. Saia. Saia, vai embora, vai! Volte pra casa! Guardas! Prendam o rapaz e levem-no para o Rajá. Não acredito que vá fazer isso comigo. Eu salvei a sua vida. Não seja bobo. Fui eu quem assustou o tigre daqui. O pobrezinho ficou aterrorizado comigo. Levem-no! Arranja! Imediatamente! Então, você atacou meu servo, garoto. Rasgou suas roupas e jogou cocos nele, causando um dano irreparável ao seu pequeno cérebro. Oh, minha cabeça! Por tudo isso, terá que ser punido. Ele foi atacado por um tigre. Eu salvei a sua vida. Mentira! Ele me atacou como um tigre. Majestade, deixe-me cortar sua cabeça. Agora não. Rapaz, você terá que pagar por todos os seus crimes. 10 moedas de ouro. Para mim? Idiota, todas as moedas de ouro são para o Rajá. Você já devia saber disso, Sayad. Não devia? Oh, grande Rajá, eu não tenho 10 moedas. Você deve me trazer 10 moedas. Traga 10 moedas até o nascer do sol de amanhã. Ou amanhã de manhã você pode dizer adeus à sua cabeça. Agora vá! Sayad, você vai segui-lo. Quando ele entrar na floresta em busca da ajuda do Antílope Dourado, saberemos seu esconderijo. Obrigada, pequeno irmão. Você salvou meus filhotes. Por que veio até esse ponto da floresta? Procuro por Vijaya, o Antílope Dourado. Preciso da ajuda dela. Vijaya? Siga-me por aqui. Siga-me. Eu vou lhe mostrar um atalho através da floresta.
Agora deve faltar pouco. Um antílope para o Rajá e um pouco de ouro para mim. Não posso me afastar tanto de meus filhotes. Você terá que continuar sozinho. Boa sorte, irmão. Mas o que é isso? Oi, oi. Não chorem, pequeninos. Subam, meus amigos, subam. Bom garoto. E agora você. Pronto. Oh, essa não. Mais problemas. Eu sou inofensivo, mãe tigre. Oh! Nossa! Obrigada, pequeno irmão. Sou grata a você por ajudar meus filhotes. Por quem procura nas profundezas da floresta? Estou procurando Vijaya, o antílope dourado. Entendo. Eu vou levá-lo. Ah, eu tenho que continuar. Lembre-se do ouro. Muito ouro! Devo deixá-lo agora, meu irmão. Eu entendo. Tenha cuidado, pequeno irmão. Até logo. A velha cidade, como Vijaya me disse. Está. Oh. Calma, eu não vou machucá-lo. Oh. Pronto. Obrigado, pequeno irmão. Diga, o que faz nas profundezas da floresta? Estou procurando o antílope dourado. Suba no meu dorso. Pronto. Agora o levarei até onde ela mora. Ai, meu coração, meus pulmões, meus pés, ai, minhas costas. Ah, eu devia ter continuado a vender velas. Minha jornada termina aqui. Você terá que continuar sozinho, irmão. Sou muito grato, grande elefante. Boa sorte para você. Seis ursinhos.
uma videira. Jaya! Finalmente! Por que você veio, meu irmão? O Rajá disse que cortará a minha cabeça se não der a ele 10 moedas de ouro até o nascer do sol amanhã. Pegue. Obrigado, muito obrigado. É um prazer poder ajudá-lo. Leve esse bambu e faça dele uma flauta. Se algum dia precisar de minha ajuda, assopre-a 3 vezes. E eu irei até você. 3 vezes? Perfeito! Agora tenho que ir e encontrar o Rajá. Você jamais chegará a tempo, irmão. Suba no meu dorso e eu o levarei até lá. Onde está Saia? Por que aquele servo idiota ainda não voltou? Ah. Não chegou? Não chegou. Não chegou? Não chegou. Ah, ele chegou! Ele chegou! Fala baixo! Sua Majestade? Você? Oh, grande Rajá, trouxe tudo o que o senhor me pediu. Eu sei quem lhe deu essas 10 moedas de ouro, rapaz. Diga-me onde está. Diga-me onde está o antílope dourado. Fale! Não posso. Majestade, deixe-me cortar a cabeça de... Guarda essa espada! Escuta, rapaz. Eu vou lhe dar apenas 3 minutos para me contar onde está o antílope dourado. Se não tiver me dito, quando o último grão de areia cair do outro lado do vidro, sua cabeça será cortada e você vai morrer. Hã? O senhor é o Rajá, mas não sabe nada a respeito de lealdade e amizade. Farei de você ministro. Ou pode ser meu filho, ou meu pai, ou minha mãe. Qualquer coisa que seu coração desejar. Apenas me diga. Não direi. Eu não direi. Diga antes que seja tarde demais. Jamais direi. Você não vai dizer... Nunca. Então corta a cabeça dele. Oh, espere! Oh, espere! Espere um pouco! Oh, oh, espere! Oh, oh. Rapaz, tem uma flauta mágica. Sopre-a 3 vezes e o antílope Vijaya aparecerá. Ah, não! Não! Me devolva isso! Me devolva isso! Não! Me dê isso aqui. Vejam! Você me chamou, pequeno irmão? Não! Fuja! Fuja! É uma armadilha! Espere! Se você fugir, serei obrigado a cortar a cabeça do garoto. Não! O que você quer de mim? O ouro. Se você soltar o rapaz, eu lhe darei o ouro. Solta logo, rapaz! Vijaya! Guardas! Guarda! Peguem-na! Peguem-na! Vá, meu irmão. Eu ficarei bem. Não deixarei você nunca. Ah, afastem o garoto dela. Não, não, não! Quanto ouro o senhor deseja, Rajá? Todo o ouro possível.
Mas e se ele for demais? Mas que imbecilidade. Não me faça rir. Jamais conseguirá me dar ouro o suficiente. Como desejar. Mas lembre-se, se o senhor parar e disser que é o suficiente, todo o seu ouro se transformará em argila, como pedaço de um velho e inútil vaso. Ouro! E é todo meu! Todo meu, senhor! Nunca será suficiente! Ouro! Esse ouro é todo meu! Espere, espere, volte aqui! Eu quero mais ouro! Quero mais, volte aqui! Eu quero mais! Volta, volta, quero mais ouro! Mais ouro, mais ouro! Mais ouro! Eu só vou pegar um pouquinho, que beleza! Essas moedas são minhas! Eu quero mais, que beleza! Não toque nisso, não toque no meu ouro! Afaste-se do meu ouro! Ouro é todo meu! Toca, afaste daí! Ouro é todo meu! Guardas! Guardas! Abate do meu ouro! Você não toque nesse ouro! Esse ouro é todo meu! Saiu daí! Saiu daí! Saiu! Abate do ouro! Tudo meu também! Olha o ouro, seu macaco! Quero mais! Vijaya, vamos fugir! Pare! Espere! Não pode ir embora! Não é o suficiente! Fique! Eu quero mais! Mais! Mais ouro! Mais ouro! Meu maravilhoso, estupendo, fascinante ouro. Isso mesmo, mais ouro. Que beleza, mais e mais ouro. Mal posso respirar. Que beleza, socorro, chega. Essa não, meu ouro. Não, meu ouro está virando argila. Não. É, seu velho idiota, que se afogue nessa argila inútil. Ah, eu vou encontrar outro rajá que não tenha medo de morrer por causa de tanto ouro. Não me abandonem, voltem aqui. Venha, leal amigo, vamos pra casa. Vamos, Vijay. Sabe, alguns podem servir a um tolo e abandoná-lo, mas a verdadeira amizade sobrevive a todos os testes e vive eternamente, como a minha e a sua.